Bom, pessoal, olha aí, chegou a suposta placa, espero que seja realmente a placa. Tô achando um pacote muito estranho, mas enfim, caso dê alguma treta, né, pelo menos a gente tem como ser ressarcido lá no, pelo Mercado Pago, né. Espero que não venha quebrado também, ou tijolo não é, porque ou a parada é pequena. Mas vamos ver. Bom, aparentemente bem embalada. Olha aí, esse paradinho todinho que o cara falou, realmente tá com os acessórios aqui. Espelhinho colado em cima do soquete, espero que não esteja quebrado. Olha aí, ó. Pontes, várias pontes SLI, de uma porrada de modelo de diferente. Vamos ver aqui onde que eu botei a faca. Tô ansioso para ver o soquete. Muito cuidado. Soquete difícil pra caralho de tirar, hein? Ah, por aqui, pô. Soquete direitinho também, perfeito. Sem nenhum amassado. E vamos ver se vai funcionar direitinho, né? Aparentemente, show de bola. Falou, pessoal? Boa sorte para vocês.